Boa tarde, ouvintes da TV Três Rios. Um abraço a todos que nos acompanham. Hoje é uma quinta-feira, dia 2 de 4 de 2020. Mais uma vez aqui a TV Três Rios, mostrando como é que está a nossa cidade aqui na região. Muita chuva, graças a Deus, hoje. A gente estava precisando e a gente só tem a agradecer a Deus, né? Essa semana da Quaresma, Semana Santa se aproximando, e a gente só tem a agradecer a todos que nos acompanham pela TV Três Rios. TV aqui, a Rua Simval Azevedo, fica aqui no bairro Santo Antônio, e ali, graças a Deus, próximo aqui do açude, né? Próximo do açude, e aí você tá vendo as cabeceiras aí, graças a Deus, muito relâmpago, trovões, né? E a gente tá aqui na Simval Azevedo. E agora na Canção Nova, 4h30 da tarde, do dia 2 de abril, chuvinha boa e o clima muito agradável, certo? Frio. Bom dia, senhores. Chuva do sertão, a chuvinha agora aqui em Janduí. Chuva com bastante vento. Trovão, né? Deixa eu chover agora. Hoje, 2 de abril de 2020. Opa, boa tarde, chuva no sertão, 2020. Caindo aqui uma chuvinha aqui em Currais Novos, né? Hoje, 2 de abril de 2020.